Membro do Parlamento Nacional Russo PNTL responsabiliza caso Taraan e a cela polícia. Representante povo e a Parlamento Nacional, Russo Polícia Nacional Timor-Leste, ato responsabiliza ba caso Matebian, José Bernardo de Jesus Soares, nebe desconfia Taraan e a cela detenção comando PNTL e município dele foi em Lalaes. Membro do Parlamento Mos Russo ato ia investigação Cleang ba caso refere, não foi informação nebe claro ato povo labele lá com confiança, tamba de daune, público no família sei hela ho dúvida, banhira José Bernardo mate e a cela detenção, nebe desconfia ho Taraan. Ele mate se alara. E se alara, mas é uma matriz de verde, a água de polícia me abaco. Te vou ser a bela fossai. Tava na realidade de Indonésia, então Indonésia era hela boat morsa até nem a polícia para ela nem implementar nem hei ter na saúde. Lo los la bela existe. Hadomi mi jovem ser de aquilo. Husileta hal boat onsel huskra hal boat onsel gina la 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 dufura. How la fier 100% nem também 99% how la fier kata la barik mane ne dia kata ne atara. How la fier. Ne ba ha parte sem how la fier. Tama ia cadeia lá botou de mamu. O tour mas aí mamu metro ide roubar o tour ene. O lá lori boati. Tama sai no ojo. Tama sai na lavar sala saída. Precisamente halu investigação cliam ba polícia sira. E a polícia nebe momento halu segurança neba precisamente bolo e bele bele mos bolo comando pentel atu bele mai foi esclarece ba deusi parlamento ne para atu bele família sira bele ron. Fati ne bek ser ne tenk proteze ema tambe ne tama ema ne bek tama ya ser ne ne hatur sai da kata ite tenk respeto bati da presunção inocência ne primeiro segundo standard sira ne bek tama i have fati sel sira ne standard ne ya tambe ne ma caso ne bek acontece ne banane caso ne tenk halu investigação ne bek client dia so ke i bati da ke ami hare lalos tam sai da é a rola fiar que tal iné bele nia lori rasik depois de né tem que agressão ruma agressão e né polícia tem que tomar responsabilidade né e vamos lamenta tep tep se manhir psi quando halo intervenção atuação né polícia lá fofatin lei organização investigação criminal né parlamento definitivo né e presidente promulga para caso homicídio caso bobotir crime organizado brancamento capitais caso bobotir né tem que pisik magahare. Ita laos bela considera polícia lá. Ita fahete tarefas né, serviço e dia caluninha. Tu agora parte sira se da pronuncia resultado autópsia ba Matebian José Bernardo de Jesus Soares, tamba se ia processo investigação. Liga o caso José Bernardo de Jesus Soares na mata e a cela detenção, comando Penitelli Dili, e a loron ida fulan setembro né, comando geral Penitelli, segunda né, foi ona suspensão durante loron nem nulo, ba membro nem walu, composto russi oficial nem tolu, sargento nem ida, no agentes Penitelli nem hat, russi comando Penitelli município dele. Felicitas Borges, Jaime dos Santos, GMN.